Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Letícia Lee e sejam bem-vindos a mais um caso aqui do canal Crimes Verdadeiros. Alison Botha nasceu em 22 de setembro de 1967, na África do Sul. Em 1994, ela era uma bela mulher com 27 anos de idade e que trabalhava como corretora de seguro no emprego que ela gostava. Em 18 de dezembro de 1994, ela passou a tarde com as amigas na praia, então elas ficaram lá até entardecer. E quando a noite caiu, elas foram para o apartamento de Alison para que elas comessem pizza, jogassem mais conversa fora e também para jogar um jogo que se chama Balderdash. É uma espécie de um jogo de tabuleiro com cartas, palavras, algo do tipo. Depois que elas passaram todo esse tempo juntas, ela levou uma de suas amigas, chamada Kim, para casa e por volta de 1 hora da manhã, ela então retornou para o seu apartamento. Só que onde ela morava não tinha garagem, então ela deixava o carro dela na rua. E quando ela voltou, depois que ela foi levar a amiga dela em casa, ela percebeu que alguém tinha ocupado a vaga que ela deixava o carro, então ela teve que dar a volta na quadra para tentar achar uma outra vaga que não fosse tão longe, que ela pudesse deixar o carro lá e voltar a pé para o apartamento. Ela então achou uma outra vaga ali próximo, ela estacionou e quando ela estava pegando algumas coisas no banco de trás do carro, ela escutou a porta abrindo. Quando ela olhou, ela viu entrando dentro do seu carro um homem magro, loiro e bem alto. E logo que ela olhou para ele, ele disse para ela ficar quieta, porque se ela tentasse gritar, fazer qualquer coisa, ele a matava. Então ela viu que ele estava armado com uma faca e por conta do medo, ela ficou quieta e fez tudo o que ele falava. Então eles trocaram de lugar dentro do carro e ele começou a dirigir. Ele disse a ela que não era para ela se preocupar, porque ele não queria fazer nenhum mal a ela, ele não queria machucar ela. Ele disse que ele só precisava do carro porque ele precisava resolver algo. E para isso ele precisava de um carro. Então, em algum momento, com muito medo, ela sugeriu que ele levasse o carro, mas que deixasse ela descer, que deixasse ela ir embora. Mas ele disse que não, que ele precisava dela. E ele deu a desculpa de que alguém tinha roubado a televisão dele e que ele queria recuperar essa televisão e que ele precisava de alguém. E uma mulher seria perfeito porque não levantaria suspeitas na hora de abordar a tal pessoa que teria roubado a televisão dele. Ela até considerou pular do carro em movimento. Mas ela estava com tanto medo que ela estava paralisada, que ela não conseguia fazer nada, simplesmente obedecer tudo que aquele homem dizia que ela tinha que fazer. Esse homem se apresentou a ela como Clinton e ele disse que precisava pegar uma outra pessoa para que eles pudessem fazer aquilo que eles tinham que fazer. Então, em certa altura da cidade, ele parou o carro e um outro homem entrou dentro do carro. Quando esse segundo homem entrou no carro, ele disse a Ellison que ele se chamava Thanos. Então, ele começou a dirigir ali pelos arredores da cidade, inclusive numa área bem deserta que a família de Ellison sempre disse para ela evitar. Ellison estava com medo, mas ela não fazia a mínima ideia de tudo que ainda ia acontecer com ela. Então eles pararam numa região bem deserta, um pouco afastado da rodovia. Então eles tiraram Ellison de dentro do carro e disseram que iriam abusar sexualmente dela. Depois que os dois homens abusaram de Ellison de todas as formas que vocês imaginarem, eles ainda sufocaram ela, então ela acabou perdendo a consciência. Em seguida, depois de ter feito tudo isso que eles fizeram, eles ainda esfaquearam Ellison aproximadamente 37 vezes, e a maioria desses golpes foram no abdômen. Eles então estavam prestes a deixar ela ali, porque eles achavam que ela já estava morta, só que uma das pernas dela se moveu, se contraiu, então eles viram que ela ainda não tinha morrido. Temos aquele segundo homem que entrou no carro. Pegou então a faca e resolveu cortar a garganta dela para realmente terminar o que eles haviam começado. Então, é dito que ele fez um corte de fora a fora, muito profundo, quase que decapitando a cabeça de Ellison por inteira. Esses dois homens, que tinham já um histórico de violências e atos terríveis contra outras mulheres, deixaram Ellison naquele lugar para morrer. Eles pegaram o carro, então foram embora, só que por um milagre quase que inacreditável, Ellison ainda não tinha morrido. Apesar de todos os ferimentos e da gravidade deles, ela retomou a consciência, ainda meio que tonta, meio que sem entender o que tinha acontecido.
Ellison começou a se rastejar pela estrada, tentando chegar até a rodovia para pedir ajuda. Então, com muita dificuldade, ela foi se rastejando e é dito que em algum momento ela sentiu algo quente ali saindo dela, algo mole, e foi aí que ela viu que os órgãos dela estavam saindo para fora através daqueles vários cortes que ela tinha em seu abdômen. Então, ela pegou uma camisa jeans que ela estava vestida, amarrou no seu abdômen, na sua barriga e ficava pressionando com a mão. Ela não tinha percebido também, porque ela estava com tanta dor que eu acho que ela nem sentia mais dor. Era tão grave os ferimentos que ela já estava, acho que em estado de choque, que ela nem conseguia sentir tanta dor assim. Ela não percebeu quando a cabeça dela quase que literalmente caiu, então ficou praticamente pendurada, e isso é surreal de pensar, mas isso realmente aconteceu, a cabeça dela meio que ficou pendurada. Então é dito que ela com uma mão segurava os órgãos no abdômen para que eles não caíssem, por aqueles cortes, e ela com a outra mão segurava a cabeça. Então é realmente algo quase inacreditável de acreditar e tentar imaginar. Com muita dificuldade, ela chegou até a rodovia e ela viu um carro se aproximando, então de alguma forma ela tentou ali fazer sinal, pedir ajuda. Mas a pessoa que estava naquele carro, quando viu a situação, viu aquela imagem de uma pessoa quase que decapitada, com os órgãos ali quase que saindo, a pessoa, ao invés de parar, acelerou o carro e foi embora. Pouquíssimo tempo depois, um outro carro estava se aproximando também e ela, da mesma forma, tentou pedir ajuda. E dessa vez esse carro parou e era uma mulher que estava nesse carro. Ela desceu do carro para tentar enxergar melhor, para ver se não era algo da cabeça dela que ela estava vendo, porque era realmente uma cena muito bizarra. E ela viu que realmente tratava exatamente daquilo que ela estava vendo. É dito que o hospital mais próximo ficava mais ou menos meia hora dali, então ela achou que se ela ligasse para emergência, eles chegariam muito mais rápido do que se ela levasse aquela mulher até o hospital no carro dela. Então ela ligou para a ambulância, mas é dito que a ambulância demorou mais ou menos uma hora para chegar e prestar socorro a Ellison. A ambulância então chegou para levar Ellison ao hospital e essa mulher que parou para ajudá-la foi com ela na ambulância, segurando a sua mão. E quando Ellison chegou ao hospital, ela estava quase que morta, estava à beira da morte mesmo, porque imagina tudo que ela passou, a gravidade dos ferimentos, as pessoas, os médicos não acreditavam como ela ainda estava viva. Os ferimentos de Ellison era diferente de tudo que os médicos já tinham visto em toda a carreira deles, em toda a profissão deles. Então eles nunca tinham visto algo como aquilo, uma pessoa praticamente com os órgãos de fora, com a cabeça quase que decapitada e ainda viva. Então eles se perguntavam como aquilo podia acontecer, como aquela mulher ainda poderia estar viva, e eles não tinham resposta para aquilo. A única coisa que eles diziam é que só podia ser um milagre. É dito que duas enfermeiras, ao verem o estado de Ellison, acabaram desmaiando, elas não aguentaram tamanha a gravidade que eram os ferimentos. Então, o médico de plantão naquela noite chamou toda a equipe praticamente do hospital que estava de plantão naquela noite para ajudar no caso de Ellison. Então, ela passou por várias cirurgias e realmente por um milagre ela sobreviveu. A polícia, quando soube que ela estava viva, que ela estava se recuperando, mesmo que ainda em estado muito grave, eles foram até lá porque eles queriam tentar conversar com ela para ver se ela conseguia de alguma forma dar a eles alguma informação que fosse útil para que eles pudessem prender o culpado por aquele ataque terrível. Os investigadores então mostraram a Ellison que estava, de certa forma, consciente, porque ela conseguiu ver as fotos de um livro que os investigadores mostraram para ela de ex-criminosos e ela conseguiu, gente, identificar os dois agressores dela. Então é surreal pensar que a mulher passou por tudo aquilo, ela estava à beira da morte e ainda assim ela estava consciente e conseguiu identificar os seus agressores. Só que mesmo assim, os policiais não poderiam prender aqueles caras porque eles precisavam, segundo a lei deles, pela lei deles, que ela declarasse em voz alta que aqueles eram realmente os culpados. Só que ela estava com um tubo para respirar, então o médico disse que não podia tirar aquele tubo dela para que ela falasse. Ele disse que muito provavelmente, se tirassem aquele tubo, ela iria morrer em poucos segundos, porque aquilo estava ajudando ela a se manter ali respirando e tudo mais. Só que é dito que Ellison fez algum sinal ao médico, como se estivesse dizendo: tira o tubo porque eu quero falar. Então ela preferiu correr o risco de morrer, mas falar,
declarar que aqueles eram culpados para que os policiais conseguissem prendê-los, do que o médico não tirasse o tubo e eles não conseguissem prender aqueles caras. Então, o médico tirou o tubo rapidamente e ela conseguiu falar em voz alta que aqueles eram culpados. Rapidamente, eles colocaram o tubo de novo e mais uma vez, por um milagre, ela sobreviveu. Os dias, as semanas, os meses foram se passando e lentamente ela foi se recuperando. E isso tudo já era um milagre, porque tudo que ela passou, realmente ninguém acreditava que ela fosse sobreviver a todo aquele ataque. Depois de várias semanas, ela saiu do hospital. Porém, ela saiu com uma notícia dos médicos de que ela provavelmente nunca poderia ter filhos, porque o útero dela, durante o esfaqueamento, foi praticamente destruído, então os médicos disseram que provavelmente ela nunca conseguiria ter filhos. Seus dois agressores foram localizados pela polícia e eles foram presos. Theuns Kruger e Frans du Toit, eu não sei se é assim que se pronuncia, vocês sabem que eu tento, mas eu sempre peço desculpa pela pronúncia, porque eu sei que não tá certinho. Eles foram identificados então como satanistas e é dito que eles praticavam esses abusos como uma espécie de ritual. Os dois foram levados a julgamento e ambos foram condenados à prisão perpétua em agosto de 1995. Mas esse, no entanto, não foi o fim da história de Ellison. Ela lutou contra uma depressão depois do ataque, então ela demorou muito para se restabelecer como pessoa. Ela não conseguia trabalhar, ela não conseguia ter vida social praticamente, o que é plausível, né? Depois de tudo que ela passou. Realmente é de se imaginar que ela demoraria mesmo voltar à sociedade, a viver normal, conviver com as pessoas. É dito que ela era muito grata por ainda estar viva, até porque tudo que ela passou não foi pouca coisa, mas devido aos traumas, ela não sabia como seguir em frente. Então os meses foram passando, ela foi começando a se recompor, foi tentando aos poucos a voltar à sua vida. E Ellison se tornou a primeira mulher sul-africana a falar publicamente sobre a experiência de estupro em 1995. Lembro que eu falei para vocês que a sequela mais séria de que ela ficou depois de todo o ataque é que o útero dela tinha ficado quase que completamente destruído. Então os médicos disseram que ela provavelmente não poderia ter filhos. Mas, por mais um milagre, 9 anos depois de todo o ataque, em 2003, Ellison deu à luz a um filho chamado Daniel. E 3 anos depois de dar à luz a Daniel, ela deu à luz a Matthew. Ellison começou a viajar o mundo contando a sua história de superação e levando o seu testemunho de vida às pessoas. Hoje, quase 25 anos depois de todo o ocorrido, Ellison é amplamente considerada uma das figuras mais inspiradoras da África do Sul e agora do mundo inteiro. Eu achei uma frase muito forte de Ellison que eu vou deixar aqui como reflexão para vocês. Lembre-se de que você não precisa assumir a responsabilidade pelo que os outros fazem. A vida não é uma coleção do que acontece com você, mas de como você respondeu ao que aconteceu com você. Existe um livro que conta toda essa história de Ellison que se chama Eu Tenho Vida. A jornada de Ellison. E também em 2016 foi lançado um filme mostrando toda essa história com detalhes que eu contei para vocês. Pelo que eu pesquisei, esse filme ele tá disponível na Amazon Prime, mas ele não está disponível aqui pra gente do Brasil. Eu tentei assistir, mas não consegui. Pelo que eu entendi, é somente para outros países e pro Brasil não, infelizmente. Bom, gente, esse foi o caso de hoje. Eu acho que esse foi o caso mais diferente que eu já trouxe aqui no canal, porque é o primeiro caso onde as coisas terminaram bem, mesmo sendo um dos piores casos que eu contei aqui, porque é realmente surreal pensar em tudo que essa mulher passou. Por um milagre, ela sobreviveu e hoje ela pode contar a história dela para o mundo inteiro ouvir. Se você é novo por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho também. Se você chegou até aqui e gostou do vídeo, deixa o seu like pra mim, porque me ajuda bastante na divulgação do vídeo e também do canal. Me segue lá no Instagram se você quiser, eu vou deixar passando aqui na tela pra vocês e o link aqui embaixo. E vou deixar aqui também no bloco de informações pra vocês os links dos canais dos meus parceiros, do grupo Fatos Criminais, então vai estar tudo aqui embaixo pra vocês. Nós nos vemos no próximo vídeo, semana que vem. Até lá. Tchau!